Olá, bom dia. 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Em homenagem a elas, governo federal lança programas para promover a dignidade da mulher enquanto mãe e incentivar o empreendedorismo no país. E em comemoração à data, o presidente Jair Bolsonaro, acompanhado da primeira-dama, participa da cerimônia de hasteamento da bandeira nacional no Palácio da Alvorada. É o que você vai ver agora no Brasil em Dia. Oito horas da manhã, estamos ao vivo também pelas redes sociais. Hoje, 8 de março, o presidente Jair Bolsonaro participa do hasteamento da bandeira em homenagem ao Dia Internacional da Mulher e também assina decretos com iniciativas voltadas ao público feminino. Vamos agora ao Palácio do Planalto conversar com a repórter Márcia Fernandes, que tem mais informações ao vivo. Olá, Márcia, bom dia para você. Oi, Luciana, bom dia para você, bom dia para todos. Feliz Dia das Mulheres para você e para todas as mulheres que nos assistem. Olha só, às 10 da manhã, o governo federal lança aqui no Palácio do Planalto uma série de iniciativas voltadas para o público feminino. Inclusive, o presidente Jair Bolsonaro vai assinar dois decretos. Um institui a criação do programa Mães do Brasil, o outro, a Estratégia Nacional de Empreendedorismo Feminino Brasil para Elas. Também vai ser criado aqui o Comitê de Empreendedorismo Feminino, Luciana. E olha, antes disso, às 8 da manhã, lá no Palácio do Alvorada, o presidente Jair Bolsonaro participa de uma outra solenidade, o hasteamento da bandeira em homenagem ao Dia Internacional da Mulher. Esse hasteamento, vocês estão vendo agora imagens ao vivo da organização deste hasteamento, que vai ser transmitido aqui pela TV Brasil às 8 horas, assim como um evento das 10 da manhã, em homenagem também ao Dia Internacional da Mulher. Então, voltamos com você, Luciana, e daqui a pouquinho vamos acompanhar essa cerimônia de hasteamento da bandeira. Obrigada pelas informações, Márcia. Uma aeronave da Força Aérea Brasileira decolou de Brasília ontem rumo à Polônia para resgatar brasileiros, estrangeiros e até animais de estimação que fogem do conflito entre Rússia e Ucrânia. O avião também leva alimentos e medicamentos para doação. O KC-390 Millennium da FAB decolou pouco depois das 3 horas da tarde da Base Aérea de Brasília e deve chegar em Varsóvia, capital da Polônia, na quarta-feira. A rota inclui paradas técnicas em Recife, Cabo Verde, na África, e Lisboa, em Portugal. A aeronave leva mais de 11 toneladas de ajuda humanitária, incluindo 50 purificadores de água, com capacidade para purificar cerca de 300 mil litros de água por dia, 50 kits voltaicos com painel solar para abastecer o equipamento de energia de forma autônoma, 9 toneladas de alimentos desidratados de alto teor nutritivo, o equivalente a 360 mil refeições, e 5 kits de medicamentos para emergências médicas do estoque do Ministério da Saúde. Esse mesmo avião, que vai levar mais de 11 toneladas de ajuda humanitária para a Ucrânia, vai trazer para o Brasil pelo menos 64 pessoas que estão em Varsóvia, na Polônia. São brasileiros, ucranianos e um polonês que deixaram a Ucrânia temendo os conflitos com a Rússia. O governo federal também autorizou o embarque de animais de estimação. Pelo menos 6 cães já estão na lista e devem embarcar para o Brasil. A aeronave tem capacidade para 72 passageiros. Os brasileiros repatriados devem chegar ao país na quinta-feira. Já a doação brasileira seguirá da capital polonesa para seu destino final, na Ucrânia, com a ajuda da Embaixada do Brasil em Varsóvia. As embaixadas brasileiras nos países da região, em particular a embaixada em Bucareste, na Romênia, e a embaixada em Varsóvia, na Polônia, enviaram destacamentos para as fronteiras e montaram esquemas para acolhida, alojamento, alimentação e transporte dos brasileiros que deixavam a Ucrânia. O que a embaixada tem que oferecer é justamente essa capacidade e essa possibilidade dos brasileiros e seus familiares retornarem ao Brasil. A operação repatriação foi determinada pelo presidente Jair Bolsonaro e é coordenada pelos Ministérios da Defesa e das Relações Exteriores. Foi desencadeada uma ação interministerial coordenada pelo Ministério das Relações Exteriores e envolvendo toda a estrutura de governo, em especial a Casa Civil da Presidência da República, o Ministério da Justiça e Segurança Pública, da Defesa, da Saúde, da Agricultura e Pecuária, Pecuária e Abastecimento e a Agência Brasileira de Cooperação.
Em entrevista ao programa Sem Censura, aqui da TV Brasil, a ministra da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Tereza Cristina, falou sobre os efeitos do conflito entre Rússia e Ucrânia para a importação de fertilizantes. A ministra também falou das ações do governo para impedir o desabastecimento interno. Segundo a ministra da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, a crise atual no leste europeu pode afetar os estoques de fertilizantes aqui no Brasil. Mas o governo está desenvolvendo o Plano Nacional de Fertilizantes para transformar o país num grande produtor desse tipo de insumo. Nós começamos a trabalhar um Plano Nacional de Fertilizantes que está pronto, depois de um ano e pouco de muitas consultas, e enfim, para ver o que é que nós podíamos fazer para que o Brasil fosse não autossuficiente, nunca vai ser. Os Estados Unidos têm 80% de produção própria e 20% de importados, a China também mais ou menos nesse patamar, e o Brasil, como essa potência do agro que é, tem que chegar nesses patamares, né, de mais autossuficiência. E nós interrompemos agora o Brasil em Dia para acompanhar ao vivo, direto do Palácio da Alvorada, o hasteamento da bandeira com a participação do presidente Jair Bolsonaro e da primeira-dama Michele Bolsonaro. Acompanhe com a gente.
Eterno herói. Eterno herói. Você acompanhou ao vivo o hasteamento da bandeira lá no Palácio da Alvorada com a participação do presidente Jair Bolsonaro e da primeira-dama Michele Bolsonaro. A gente fica por aqui, você acompanha todas as notícias do governo federal seguindo nossas redes sociais. Para você, um ótimo dia e até a próxima.